Olá, queridos, tudo bem? Eu sou o Marvin, fotógrafo de cães, e hoje nós estamos aqui para mais uma batalha de cães. Quais serão as raças que vocês me indicaram para batalhar hoje? Antes de qualquer coisa, já deixa o seu like e se inscreva aqui no canal, porque assim você vai ter mais vídeos de batalhas de cães e também você vai ter outros conteúdos aqui ligados ao mundo pet. Claro, se você quiser aprofundar um pouquinho esse conteúdo, você pode ouvir o nosso podcast sobre cães. Basta ir no Spotify e procurar por Sobre Cães Podcast, que você vai encontrar lá diversos conteúdos, entrevistas. Está sendo muito legal produzir esse material para vocês, então corre lá, o link está na descrição. Se você quer sugerir algum vídeo aqui, deixa nos comentários. E você também pode sugerir novos vídeos para a batalha de cães. É simples, coloca aí embaixo quais as raças que você quer que eu batalhe aqui. Bota também aqueles itens que a gente tem que analisar, por exemplo, pelo, comportamento, inteligência, qualquer coisa. Dessa forma, a gente vai criar junto os próximos vídeos. Então deixa aí nos comentários quais as raças que vocês acham que precisa ter vídeo aqui. O vídeo de hoje foi me sugerido através lá do Instagram, @fotógrafodecães. Um dos seguidores mandou para que eu fizesse essa batalha. Shih Tzu versus Poodle. Quem será que ganha? Então eu fui estudar um pouquinho as raças e tentar entender quais eles poderiam combater. E o primeiro quesito é a adaptabilidade. Qual desses cães se adaptaria de forma mais diversa às coisas e a gente, às nossas rotinas, às nossas pessoas e tudo mais? E eu acho que nesse quesito quem ganha é o Poodle. Por um simples detalhe, existem pelo menos três tipos, grupos maiores de Poodle assim. Tem os Poodles do grupo pequeno, tem os grupos do Poodle de porte médio e tem o grupo do Poodle gigante. Só por você ter essa diferença entre eles, você já tem cães muito diferentes. O Poodle Toy, ele não se comporta igual ao Poodle gigante. Tem características diferentes, tem necessidades diferentes. Claro que muitas coisas eles se parecem, ainda são a mesma raça, mas só essa diferença entre eles já mostra que eles têm uma grande adaptabilidade. Se você quer um cachorrinho pequenininho, que fica no colo o tempo inteiro, pode ser um Poodle Toy. Se você quer um cachorro maior, que possa fazer um pouco mais de exercício, que goste mais de passear, pode ser um Poodle gigante. Então, por conta desse quesito, já temos 1-0 para o Poodle. O nosso segundo quesito de hoje são os latidos. E aí, eu acho que fica fácil. O que você acha? Coloca aí embaixo quem você acha que ganha nesse quesito. Antes de você falar, eu já vou te dar a resposta. Eu acho que quem ganha é o Shih Tzu. Justamente porque o Poodle tem muitas variações, torna mais difícil você ter uma certa uniformidade no comportamento deles. Então, por exemplo, os cães de médio e pequeno porte, eles acabam latindo mais na raça dos Poodles. E o Poodle gigante é um cachorro mais silencioso. Comparado com o Shih Tzu, que geralmente tende a ser um pouco mais silencioso, não quer dizer que todos os Shih Tzus são silenciosos. Mas muito da raça, você pode adestrar, ele fica tranquilo. E ele é um cachorro mais tranquilo, mais silencioso, então ele acaba ganhando nesse quesito. Então no segundo quesito a gente tem um empate. A partir de agora é 1-1. Um ponto para o Poodle e um ponto para o Shih Tzu. O nosso terceiro item avaliado hoje são os pelos. Como é mais fácil, mais difícil, mais bonito, que requer mais cuidados ou menos cuidados? E nesse caso eu acho que o Poodle acaba ganhando. O Poodle tem aquele pelo mais encaracolado, é um pelo bem macio, mais fácil de cuidar. Se você rasquear o pelo do Poodle uma vez por semana, ele já vai estar mais fácil, mais simples de manter, bonitinho, organizado e muito elegante do que o pelo do Shih Tzu. Por exemplo, se você quer uma tosa do Shih Tzu que ele usa o pelo longo, isso vai te dar um pouco mais de trabalho, você vai ter que cuidar mais, usar produtos específicos. Se você quer ele curtinho, não, aí ele fica tranquilo. Mas baseado nessa questão de como é mais simples manter ao longo da semana, eu acho que o Poodle acaba ganhando essa disputa. Com isso, o Poodle passa à frente e temos 2-1 agora nessa batalha. Antes de passar para os próximos quesitos, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e também deixar o seu like. Então vai lá embaixo, deixa o like e já coloca agora. Quem você acha que vai ganhar essa disputa inteira de hoje? O Shih Tzu ou o Poodle? O nosso quarto item é o temperamento. E nessa disputa eu acho que o Shih Tzu leva. Ele tem um temperamento mais calmo, ele se adapta melhor às crianças, por exemplo. Se adapta melhor ao nosso ritmo de vida. O Poodle, o gigante, por exemplo, ele sim tem um temperamento calmo, é mega inteligente e se adapta. Mas os menores, eles podem ter um problema de socialização. Muita gente leva esses cachorros no colo o tempo inteiro, super protegem eles e eles acabam ficando confiantes demais e acabam querendo proteger demais o dono, e isso é um problema. Claro que isso é um problema de adestramento, mas essa raça tende a se comportar assim se for super protegida. Então, nesse caso, eu acho que é mais fácil lidar com o temperamento do Shih Tzu do que do Poodle.
Então, até esse momento, estamos empatados. 2 pontos para o Shih Tzu e 2 pontos para o Poodle. E agora vem o último quesito que vai desempatar essa disputa. E ele é a inteligência. E aí eu acho que ele não tem chance. O Poodle é mais inteligente do que o Shih Tzu. Ele é considerado o segundo cachorro mais inteligente. Perde apenas para o Border Collie. Então ele é um cachorro que de fato aprende as coisas muito rápido. Tanto boas quanto ruins. Mas ele aprende. E ele também gosta muito de satisfazer ao dono. Ele gosta de prestar o serviço, de ajudar, de estar ali deixando o seu dono feliz. Então ele é um cachorro que aprende como deixar o seu dono feliz e gosta de interagir bastante. Então nesse quesito não tem chance alguma para o Shih Tzu. O Poodle é muito mais inteligente. E aí, você gostou desse vídeo? Deixe o seu like e comenta aí embaixo qual outra raça de cachorro que você quer ver aqui na Batalha dos Cães. E claro, aqui do lado tem outros vídeos com outras batalhas e também vídeos de adestramento e raças. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço, caninos, e até o nosso próximo vídeo.